A Globo, bola o que rola, você decide. A menina do carro, ela é igual a mim. Esta menina muito pobre, numa brincadeira, trocou de identidade com uma menina muito rica. O que é que está acontecendo com você, meu bem? E agora, ela leva adiante o jogo e aproveita a chance para mudar de vez a sua vida? Você escolhe o final. Você decide. Hoje, depois de Explode Coração, Globo e você, tudo a ver.